como eu faria uma apresentação inspirada na Apple. Próximo slide, que é o slide que tem mais detalhes aqui. Que é que acontece esse efeito bem interessante do celular indo pro lado. Primeiro eu peguei essa parte de trás do iPhone em PNG, aperta Ctrl D ou Command D, duplica aqui o slide. Eu vou aumentar ele pra ficar acima do lado. Nesse segundo slide, eu venho em transições e escolho a opção transformar. Aqui eu peguei uma linha, vim em formas aqui, peguei uma linha, coloquei essa linha num cinza aqui mais claro, e nessa linha eu usei aquela mesma animação de apagar. Só que nesse caso, da direita para a esquerda. Em todos os outros, eu coloquei a animação Smile Z. Aqui, como é uma caixa de texto só, e eu não queria que aparecesse tudo de uma vez, o que eu fiz? Eu venho aqui em animações de texto, e eu mudei para com objeto para todos os parágrafos. Então, se você quer aprender a fazer slides como esse, do zero, passo a passo, participe do nosso evento gratuito, a Conferência Apresentações Revolucionárias. Vão ser 3 aulas ao vivo, começando no dia 30 de janeiro.